Filmar aqui uma preguiça, aqui eu acho que é preguiça carneira aqui na estrada. Pega lá. E o ambientalista vai tirar bichinho pro, pros carros não passar, ó. É uma carneira, preguiça carneira. O ambientalista aqui, caveira negra. Olha aí, ó, a linda. Vai te embora, bichinha. Isso. Ah, é linda. Ainda levaram pra lá, eu tô aqui na BR-010. Próximo.